braço esquerdo dele, direito, o braço direito dele sobe. Bora, Wagner, pegada pra passar dele primeiro, vai! Faz o domingo da perna, pode passar! Domingo na perna, domingo na perna, vamos pro braço! Agora levantou, domingo na perna, vamos passar, bora! Entra bem embaixo, entra bem embaixo, Paulo! Bora, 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 domingo na perna, vai! Bora! Toda pegada, bora, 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 passa, pesa, pesa, sai, sai! Gatinho, sai, sai. Boa! Aí, sobe, aí, sobe, aí, sobe! Aí, sobe! Sobe! Sobe que é sua! Aê! Sobe, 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 sobe! Fica que é dois! Sobe! Sobe, vamos! Dois, Luiz! Vamos subir! Foi da quarta! Vamos subir! Lutar! Foi nada, tá empatado! Vamos lutar, Paulo, bora. Vamos lutar! Boa, dois pontos pra você! Bora, vai, tá bom! Tá 2-0 pra você, faltam 3:40! Vamos rasgar, vamos devolver, ele tá sem base! Vai afastando o quadril! Afastando o quadril, Paulo! Continua virando esse quadril, apoio, vai pra ele! Vamos, vamos! Com a sua mão direita, segura a perna dele por baixo! Com a mão direita, segura a perna por baixo! A outra já mantém em cima, vamos subir, bora! Com a mão direita, domina a perna, fazendo a perna guarda, vamos! Bora subir! Se der ruim esse lado inverso, Paulo! Bora subir, vamos! Vamos dar esgrima aí, tá? Sobe! Vai pegar! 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 Vai pegar!